Doutora Nusma, com essa pandemia, como é que está o funcionamento da Comarca São Pato? Continua ainda remota, já está normal? Como é que está esse funcionamento? Em primeiro lugar, eu quero agradecer ao senhor por nos dar essa oportunidade, né, de abrir esse espaço tão importante de comunicação e visibilidade junto à sociedade que nos assiste nesse momento. A pandemia, ela impactou demais os nossos trabalhos. Agora, muito embora possa ser paradoxal, mas não é, ela impactou também de uma forma positiva, porque a produtividade, o número de atos processuais que foram praticados durante a pandemia, eles praticamente dobraram. Agora, no que diz respeito ao atendimento ao público, no tempo máximo de crise pandêmica, realmente tivemos que tomar os cuidados, né, com todo aquele protocolo da Organização Mundial de Saúde, seguido pelo Ministério da Saúde e por todos nós. Evitamos o atendimento presencial e as audiências, elas eram feitas, essencialmente por meio de videoconferência. Contudo, agora com esse, como a pandemia arrefeceu, ou seja, diminuiu, e graças a Deus estamos voltando, retomando a normalidade aos poucos, nós já estamos no atendimento presencial das 8 da manhã às 15 da tarde, atendendo ao público, advogados, né, as partes. E as audiências nós estamos fazendo de forma presencial aqui na sala de audiências. E também sem desprezar o sistema de videoconferência, que é a tecnologia, é a modernidade, é um caminho que não tem volta. Embora às vezes tenhamos algumas dificuldades por questão de conexão, mas nós insistimos e com muita criatividade conseguimos dar conta do recado. Pois essa é uma pergunta que eu ia fazer. Essas videoconferências, esse trabalho remoto, vai ficar alguma coisa, doutor, depois de passar essa pandemia? Com Sim, vai certeza. continuar, não resta dúvida. Como eu já falei, é sempre um passo à frente que nós vamos caminhando. A videoconferência, ela facilita, não é? Por exemplo, agora nós estamos, infelizmente, sem um promotor titular, mas nenhuma comarca fica órfã nem de juiz, nem de promotor, porque sempre tem-se um promotor de uma comarca vizinha respondendo, que no caso de São João dos Patos é o doutor Helder de Pastos Bons. Então ele tem sido extremamente solícito, muito responsável no seu trabalho e não nos abandona em momento algum. Fizemos aqui há uns 15 dias uma semana inteira de audiências criminais e ele participou de todas, como através da videoconferência. Eu, a juíza aqui, o defensor, o advogado, as partes, testemunhas presencialmente e o promotor de lá, de Pastos Bons, fazendo seu ofício. Então não tem como nós desprezarmos a videoconferência, isso Vem para ficar, né? vem para ficar. A senhora responde para São Patos também para o Sucupira? Olha só, deixa eu esclarecer. Eu sou juíza titular de São João dos Patos. Sucupira do Riachão, ele é termo judiciário de São João dos Patos. Essas duas cidades formam a comarca. Então, a nossa comarca ela é formada por Sucupira e São João dos Patos. Recentemente eu entrevistei o novo comandante da Polícia Militar, aqui de São João dos Patos, no 35º, ele falou muito em parceria, né? Parceria. É importante essa parceria, juiz, promotor, polícia. É importante demais. Vejam bem. O Poder Judiciário, ele não faz parte do aparato de segurança do Estado. Como bem disse aqui as palavras do desembargador Paulo Welter, nós somos infraestrutura. Nós estamos aqui para dar as condições necessárias para que a sociedade viva em paz e para que os demais poderes trabalhem, com harmonia. Mas é importante demais. E tem que existir, né? É um sistema de justiça. Nós todos formamos o sistema. As polícias, civil, militar, a defensoria, o Ministério Público, o Poder Judiciário. Temos que trabalhar em harmonia, porque se não for dessa forma, o serviço realmente não é efetivamente prestado a contento, como toda pessoa, todo cidadão, não só daqui, mas de qualquer rincão, qualquer recanto desse país merece. Doutora, você recebeu em 2019 um título de cidadã patoense.
Como é que a senhora analisa esse reconhecimento em relação ao seu trabalho aqui em São João dos Passos? Pois é, o senhor tirou as palavras aqui da minha boca. Eu analiso de uma forma muito feliz. Todos nós ficamos, né? Quem é que não fica feliz e satisfeito em ter o seu trabalho reconhecido? Então, em verdade, foi um reconhecimento da sociedade através da Câmara de Vereadores, na pessoa da, à época, vereadora Ana Paula Pavan, que fez a minha indicação e foi aceita. E eu recebi de muito bom grado, com o coração aberto, muito feliz, que isso comprova que a sociedade de São João dos Patos percebe e vê o quanto que nós nos entregamos ao trabalho. Não é à toa que eu passo meus dias aqui, as pessoas me veem, é final de semana, é feriado, não só vivenciando a sociedade patoense e principalmente trabalhando, que acredito eu, e não deva ter muitos comentários negativos. Eu espero que sim. Eu procuro fazer o meu trabalho da melhor maneira possível. Eu me dou por inteiro no que faço. Eu só quero ser aqui redundante e agradecer novamente por essa oportunidade e dizer que estou sempre aqui, as portas da Casa da Justiça estão sempre abertas. Geralmente as pessoas têm um certo receio de vir aqui, acham que só vem quando tem algum problema. Não é exatamente assim. Não é de fato que efetivamente o Poder Judiciário ele substitui a vontade das partes. Quando não conseguem fazer um acordo, nós temos que entrar para dizer o direito, que essa é a nossa função. Mas estamos aqui de portas abertas para atender a quem tiver a necessidade, de acordo com o seu caso. Doutora Nusma, muito obrigado pela entrevista. Vamos ficar sempre à disposição. Qualquer coisa, nós estamos à disposição para divulgar as coisas que interessam à população, tá bom? Forte abraço.